Olha só esse cantinho como que tá. Misericórdia. Vocês vão ver a mágica que vai acontecer. Vocês estão... Pra finalizar, vou jogar um cheirinho aqui na toalha. Agora é a hora que o filho chora e a mãe não vê. É o pato, que é pro pato. Olá, gente! Muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Começando mais um dia de faxina comigo. Um vlog bem gostoso que eu sei que vocês amam. A minha casa está muito bagunçada. Tá uma semana sem limpar. Não, mentira, eu minto. Tá mais de uma semana porque eu fui viajar. E aí eu cheguei e agora que vai acontecer a faxina tão esperada, gente, porque tá me dando agonia essa casa tão suja. Então bora lá começar a passar a faxina, gente, vem comigo. Agora sim, gente, vou mostrar pra vocês alguns aliados que eu uso aqui na faxina. Primeiramente, né, o que não pode faltar é uma escovinha pro vaso. Tem uma escovinha de dente velha aqui que eu uso pra lavar os cantinhos. Uma esponjinha e um potinho que eu gosto de fazer a minha misturinha aqui de detergente e sapólio. E aí eu uso o seguinte. Removedor pro box, tá? Removedor se acha na área de limpeza do mercado. Vou usar esse cifre aqui, tira limo. Detergente, não pode faltar, né? Sapólio que eu uso para tudo, gente. É maravilhoso. Já tá até acabando o meu. O pato, que é pro pato... Pro pato. Que é pra hora do vaso. Que eu coloco ali pra deixar de molho. E o limpa-vidro que tá no fiozinho... Gente do céu. O limpa-vidro está no finalzinho. Pro espelho aqui do banheiro. Organizei aqui conforme foi dando, olha só, minhas coisas de skincare, hidratante, coisas de lente. E aqui embaixo eu coloquei as coisas de cabelo, né, fica as minhas coisas de cabelo, máscara, shampoo, leave-in, olhinho de cabelo, óleo de coco, eu deixo tudo aqui à vista assim, pra quando eu precisar tá mais fácil. E agora com esse produtinho, eu vou espirrando nos cantinhos e nos cantinhos aqui também. Olha só, gente, não reparem a sujeira, mas tá imundo, viu? Realmente, eu vou espirrar aqui também. Olha só esse cantinho como que tá. Misericórdia. Olha a sujeira que tá. Espirro tudo, tá? Removedor nesse paninho aqui de microfibra. E agora nós vamos limpar o box e tirar toda a gordura dele. Vocês vão ver a mágica que vai acontecer. Vocês estão vendo, né? O tanto de gordura, de creme que cai aqui. Venho com esse paninho e olha só. Passo aqui, ó. Olha só, gente, como que vai saindo. Ó, sai tudo. Gente, sem mentira nenhuma, parece mágica, né? Se eu não me engano, o querosene também faz isso, se você não tiver. Sai tudinho. E aí depois é só vir lavar com detergente que vai ficar fera. Gente, que paz. Banheiro maravilhosamente limpo. Limpei todos os cantinhos possíveis de sujeira. Tô esperando secar o chão aqui. Gente, tá pleníssimo. E agora eu vou vir com os tapetes limpinho. Pra daí eu jogar um cheirinho e ficar bem... Beleza. Thank you.
Pra finalizar, eu vou jogar um cheirinho aqui na toalha. Ela tá um pouco amassada, que eu acabei de pegar ela. Vou colocar aqui também nos tapetes. Fica bem cheirosinho por mais tempo. E aí é isso, gente. Finish. Banheiro finalizado, gente. E agora eu venho pra cá. Essa bagunça toda aqui eu vou levando pra sala, que depois eu vou levar pra lavanderia. Então, agora eu venho aqui pro quarto, que está essa beleza, gente do céu. Meu quarto está precisando de um milagre. Ainda falta decoração. Vou tirar essa ring light, esses travesseiros que a gente joga na hora desesperadamente na hora de dormir. E aí eu vou dar um jeito aqui rapidinho. Hoje é dia de trocar roupa de cama. Eu procuro fazer isso toda segunda-feira. Vou trocar travesseiro, lençol e também já coloco pra lavar, gente. Tudo eu vou tirando, tapete eu vou trocando na segunda-feira. Segunda-feira é dia de faxina e de trocar roupa de cama também. Gente do céu, será que tava sujo, cheio de pó isso aqui? Meu pai, ficou assim, olha. Quarto, então, está finalizado, organizei as coisas aqui. Só vai faltar o chão, né? Daí o chão eu vou limpando tudo, desde a sala também. Agora eu vou vir para o closet. Sapatos, gente, deixo eles assim à vista, alguns, as botinhas, os tênis aqui, e aqui ficam os meus vestidos, que eu tava guardando as roupas do final de semana, sabe, que é caixa de provador, e é isso, agora eu vou guardar as coisas do Silas. Guardei aqui as coisas do Silas também, as camisetas dele, eu guardo assim, gente, eu acho que fica mais organizado, e aí, ó, tá esse vasinho aqui, porque tem muita roupa pra passar, e aí eu tenho que guardar ainda, tem muitas camisetas dele que a gente foi viajar, né, mas aí eu guardo assim, organizo assim, fica aqui o suéter, moletom, camisas, cinto aqui, a parte dele é mais organizada que a minha, eu organizo mais a parte dele do que a minha, porque a minha é muita coisa, mas aí fica assim. Gente, a faxina a gente vê que tá ficando boa quando a gente vai ficando descabelada assim, né? Eu tenho bastante cabelinho novo nascendo, olha isso. Mas, foca aqui na faxina. O closet já foi, então vamos dar um check aí. Tudo organizado, coloquei tudo no lugar e agora nós vamos pra sala tirar pó, organizar lá tudo também, que tá uma bagunça. E olha só onde eu cheguei, gente, na minha cozinha, que tá uma sujeira, gente, olha, tá daquele jeito, sabe, fogão, panela, tudo fora de ordem, e aí eu vou arrumar agora, vou dar um jeitinho, rapidinho, vou colocar o timelapse aí pra vocês, vai ser rapidinho, vocês vão ver. Agora eu vou enfrentar o Monte Everest. Gente, eu organizo tudo antes de começar a lavar. Aqui só tem os pratos, os maiores para os menores. Aqui tem as tampas, talheres maiores. Num potinho só os talheres, os copos e as panelas.
Eu organizo pra depois eu começar a lavar. Sou dessas, gente. Não gosto de tá tudo uma bagunça, sabe? Louça toda lavadinha, gente. E agora só falta secar. Prontinho, gente. Agora eu vou finalizar aqui a pia. Hora de limpar o fogão. Ele tá bem sujinho, tá vendo? Olha. Tá com bastante gordura e eu vou mostrar pra vocês como que eu limpo. Eu pego um pano bem úmido, tá? E aí eu vou pegar aqui, ó, detergente, tá? Eu tenho aqui, ó, detergente neutro. E aí eu vou passar aqui tirando toda a gordura, tudinho, olha. Enxaguando meu paninho e aí eu vou passando aqui até eu ver que saiu todo o sabão. Gente, eu faço isso às vezes, se tá muito engordurado eu passo de novo, passo o pano úmido com o detergente. Gente, sai tudo a sujeirinha, tá? É só isso que eu uso. E aí depois, pra finalizar, às vezes quando tá embaçadinho, eu passo um pouquinho de limpa vidros e um pano bem sequinho, mas às vezes nem precisa. Só um pano seco já resolve. Olha só, gente, como que ficou brilhando. Feito um espelho, olha que beleza. Limpinho agora. Cozinha limpíssima. Olha só, gente. Amo esse solzinho que começa a bater agora, ó, no finzinho de tarde, sabe? Tudo bem limpinho. E agora nós vamos para o chão da casa toda. Prontinho, gente, chão limpinho. Agora só falta a lavanderia lá pra finalizar, mas aqui, olha só, terminando de secar. Pra cá também, olha. Agora só vou colocar o tapete. E aí, tá ficando bem gostoso já. Gente, que canseira. Tô desde as 9, agora vai dar 5 horas. E eu tô muito cansada. Nossa, Deus. Essa casa é muito grande. Agora é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Trouxe tudo que é bagunça pra cá. E agora eu preciso tirar a roupa da máquina. Eu preciso organizar as coisas aqui. Rapidinho, gente. Porque já vai escurecer e eu tô muito cansada. Finalizando aqui o chão da lavanderia também. Tudo limpinho, gente. E por hoje só. Olha que paz, gente. Pôr do sol ali já. E, gente, finalizando o dia com sucesso. Tudo bem limpinho. Olha só que delícia. Tudo no seu devido lugar. Tudo limpíssimo. Aqui, tive que esvaziar o quarto, que logo mais vem novidades aí. Que a gente vai fazer uma reforminha ali. Depois vocês vão verem. Vocês vão verem. E é isso, gente. Finalizando o dia aqui toda descabelada. Agora eu vou tomar um banho bem relaxante. Lavar meu cabelo que tá precisando. Vou descansar. Espero muito de coração que vocês tenham gostado de acompanhar mais essa faxina. Eu sempre limpo com muito amor, muito carinho. Tudo que Deus me deu, eu sou muito grata. Então eu gosto de exteriorizar essa gratidão no meu lar. Amo ser do lar, amo ser dona de casa.
e conciliando meus outros trabalhos também. E é isso, gente. Deixa seu like, compartilha com alguém que você acha que vai ser benção na vida dela também. Deixa seu comentário aqui, que eu amo ver vocês comentando aí. Quando dá, também tô respondendo vocês. E é isso, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!